Pra frente, viado. Pegou. Professora, tá? A professora vai escrever, tá? Tem uma coisa aqui. A professora vai escrever como é que ela arranja. Ela não é uma pausa. Eu vou comer a laranja só de pausa. Sai, viado, deixa eu pegar essa bola aí. Otário, pega lá! Caralho! Dá pausa aí que eu vou até fazer um share. Vou fazer um share.